Começou a bugar o superchat de novo, né? Deixa eu ver. Vamos lá. O próximo. Esse aqui é do Luskas. Luskas. Realmente o nome dele tá Luskas. Vamos lá. No pesadelo, eu acordei numa casa meio quebrada. Era um dia nublado, nevoado. Eu saía da casa e eu estava perto da casa da minha avó. Eu sentia que o portão estava aberto. Então, eu entrei. Não tinha ninguém, mas sentia alguém me olhando. Mas eu ignorei. Eu continuei andando até chegar na casa da minha avó. Passei pelo corredor. A sensação de ter alguém perto de mim era maior ainda. Eu continuei ignorando. Fui para o segundo andar da casa. O segundo andar da casa normalmente é um lugar cheio de coisas para todos os lados. Mas, no pesadelo estava vazio. Porém, no fundo, tinha uma cruz invertida. Fiquei com medo, mas ignorei. Desci a escada e fui procurar alguém na rua. Mas em frente ao portão estava o meu avô. Eu fiquei aliviado e fui falar com ele. Quando cheguei perto, senti que não tinha mais ninguém olhando para mim. Fiquei muito aliviado por essa sensação ter passado. Então, fui chegar mais perto. Mas parei quando meu avô falou: "A culpa é sua. Você fez com que todos morressem." Eu fiquei perturbado, pois segundo ele, eu teria feito pessoas morrerem. Eu perguntei do que ele estava falando e ele respondeu: "Você confiou nele." Mais desesperado ainda, eu perguntei em quem, e ele não respondeu. Eu perguntei novamente, ele deu risada e respondeu gritando e se virando para mim: "Você confiou em mim." Nesse exato momento, a cara dele ficou desfigurada, e tudo ao meu redor começou a pegar fogo. Então, ele se levantou e foi para cima de mim. Eu não conseguia me mexer, só conseguia ver ele se aproximando com um rosto diabólico. Até que eu acordei. Isso era a coisa que eu mais queria desde o começo do pesadelo. Desde o início, eu sabia que estava dormindo, mas não conseguia sair, eu estava preso nesse pesadelo. O mais tenebroso foi que no dia anterior, eu havia jogado o Ouija pela primeira vez. E a primeira coisa que eu e meu amigo perguntamos foi: "Podemos confiar em você?" Cara. Insano, hein? Insano. Gostei. Bom, esse vídeo aqui vai sair numa data que não era pra sair, né? Ele vai sair provavelmente na segunda-feira. Era pra ele sair muito. Eu nem sabia que esse vídeo existia. Eu nem sabia que esse vídeo ia ter. Então, eu não tava esperando. Eu tô tremendo até agora, porque eu, tipo, tem muita gente na área, porque tá vivo. Tem exatamente 755 pessoas assistindo. Eu tô no dia 13 de 3, tá? Sábado. Eu vou editar esse vídeo no domingo e eu vou postar segunda. Mano, eu tô muito feliz. Eu apareci no canal do Skyrock e, cara, a live que ele falou que não vai deixar, né? Salva, me conta seu pesadelo. Eu fui lá e contei. Tipo, eu mandei o vídeo detalhadinho como ele pediu. Eu não tinha mínimo, tipo, tinha muita gente mandou pra ele. Falei: "Tá, minha chance vai ser mínima, mas você tem uma chance. Vou mandar." Mandei, mano, ele olhou. Vocês têm ideia que é isso? Ele olhou. Mano, ele gostou, velho. E, mano, isso praticamente foi um trauma que eu tive. Não foi esse ano, tá? Esse pesadelo. Acho que foi em 2019. Eu consegui transformar um trauma um jeito de deixar esse trauma, porque eu fiz uma coisa que até hoje eu tenho medo toda vez que eu penso. E agora, toda vez que eu pensar, eu vou lembrar do Skyrocks falando de mim na live dele. E, mano, se vocês têm ideia do que é isso, mano, eu tô muito feliz, velho. E, tipo, cara, é o Skyrocks. Mano, é um dos maiores canais de terror do Brasil e do YouTube. Mano, eu tô muito feliz, velho. E esse vídeo não vai ser só agradecendo, eu vou explicar pra vocês um pouquinho também o que aconteceu, né? Nesse pesadelo, vou dar mais detalhes aqui ainda, porque, né? Só foi e-mail, tinha que resumir. Mas enfim. Como ele falou no vídeo, na live, né? Eu tava dormindo, eu acordei. Tava dormindo, eu fui dormir. Eu acordei em um lugar vazio, uma casa abandonada, sem ninguém. Aí tá, vou sair da casa. Saí da casa.
tava nublado. E tipo, o lugar onde minha avó morava, acho que uma duas vezes tava nublado. Então, eu fiquei já falei, mano, isso aqui não é uma vida ideal. Isso aqui é um sonho. Primeira coisa que eu fui tentar fazer é acordar. Eu fechei os olhos, tipo, já aconteceu uma vez comigo de eu sonhar e, tô sonhando, vou acordar, acordei. Só que dessa vez eu não conseguia, mano. Vocês têm ideia? Eu praticamente tentava e não conseguia. Aí, eu, né? Ignorei. Fui andando. Eu cheguei na casa da minha avó. Empurrei o portão pra ver se tava, deve, fechado e não tava. Aí falei, tá, que lugar eu vou se não a casa da minha avó? Eu entrei na casa da minha avó. No exato momento, eu, né, fiquei um pouquinho assustado porque não tinha ninguém na casa da minha avó. E, mano, minha avó não sai, tipo, sai de casa, só que raramente. Meu avô quase não sai, tipo, não sai de casa. Então, era impossível, mano. E tá, eu fui olhar na minha casa, não tinha ninguém. E a sensação de alguém me olhando era maior. Aí, eu subi a escada e fui pro segundo andar. Porque tem um quarto no segundo andar. E esse um quarto onde meu avô fica a maioria do tempo do dia. E sempre tá cheio de coisa, tipo, de traça, não, de essas coisas, porcaria que tem, tipo, peça, coisa quebrada, essas coisas, tem lá. Só que não tinha nada. Nada. Além do que, de uma coisa divertida. Tá, falei, mano, o que tá acontecendo aqui, velho? Eu tenho que sair daqui, eu tentei sair do sonho de novo. Não consegui. Falei, tá bom. É, eu vou descer, né? Eu fui descer. E, mano, vou andar pra minha casa, ir pra minha casa. Pra ver se minha mãe e meu pai tá lá. E aí, no portão, quando eu tava saindo, eu vi meu avô. De costas pra mim. Eu olhei e falei, vô, você tá aí? E, tipo, eu senti que a pessoa que tava me olhando não tava lá. O que ligado pra mano? Encontrei alguém. Muito melhor agora. A culpa é sua. Você fez com que todos morressem. Falei, como é que é, mano? Como é que é? Eu fiz com que os outros morressem. Mano, uma das coisas que eu tenho muito medo. Tipo, um dos maiores sonhos é dirigir carro. Eu sempre quero, eu quero dirigir um carro um dia. Só que eu tenho muito medo de acidentalmente atropelar alguém. Porque, mano, eu não quero nunca na minha vida matar alguém. Só nos jogos eu mato. Tipo, agora na vida real nem passa na minha cabeça dele. Mas enfim. Eu falei, como assim? O quê? Aí tipo, ele continuou falando assim, você confiou nele. Aí já foi mais perto. Porque disso eu sou trouxa, né? Eu confio muito nas pessoas. Eu que tenho esse laço de intimidade, tipo, eu confio muito em você, se você for minha esposa, eu confio muito nos meus amigos. Eu confio muito nas pessoas que eu sou próximo. E errado, eu já me fiz muitas vezes para isso. Falei, calma. Eu confio em quem? Em quem eu confio? Em quem que eu confio tanto que acabou restando em morte? Aí, tipo, não deu tempo de reagir. Ele virou pra mim gritando, falando, você confia em mim? E a cara dele ficou desfigurada, mano. E tudo ao redor começou a pegar fogo. E, tipo, ele ficou com uma cara extremamente estranha. E veio em cima de mim. Veio em cima de mim. Até que acordei. Eu acordei suando. E aí, eu praticamente não sabia o que fazer. Acho que era umas 4, 5 da manhã. Já era um sábado, domingo. Não, era um sábado, porque na sexta-feira. Já vou explicar por que era um sábado. Enfim. Eu fiquei assustado, né? E tal. Passou. Mas como eu falei no e-mail, o que mais assustou nisso é o simples fato. Que no dia anterior, na sexta-feira, 2019, eu tinha jogado o Ouija pela primeira vez. Não sei porque o Ouija pesquisa. Vai estar passando mais na tela. O Ouija, né? Os negócios eu tava olhando tudo. E tipo, ah, tem um espírito aí. Eu não contei essa pergunta, mas ah, tem um espírito aí. Pareceu que sim, eu joguei com ele. E aí eu perguntei assim mesmo com o amigo.
A gente pode confiar em você?